Baralho invisível. Separasse, desbaralhe agora os quatro reis, por favor. Os quatro reis do baralho. Ótimo. Pode me devolver o baralho. Coloque na sua mão os dois reis pretos numa mão e os dois reis vermelhos na outra mão. Agora você pode colocar na mesa um deles, os pretos ou os vermelhos? Qual que foi? Os pretos. Ótimo. Você vai... Eles estão virados para baixo? Para baixo. Para baixo, ótimo. Coloca na sua mão o rei de copas e o rei de ouros na outra mão. Escolhe um deles. Vira ele ao contrário. E coloca no meio dos dois reis pretos. Como é que está a situação dessas cartas? Está virado para baixo. E o rei de copas para cima. O rei de ouros pode colocar para baixo, em cima deles? Isso, ótimo. Lembra dessa situação? Tem um rei virado para cima. Qual que é o rei? Copas. Olha só, Camilson. Eu tenho aqui, desde o início, algumas cartas. E eu tenho justamente o rei de copas virado. Sim, o rei de copas. Você sabe por que, que você escolheu o rei de copas? Não sabe? Porque o rei de copas é o único rei com costas vermelhas em todo o lugar. Dos outros três reis. Na verdade, você lembra que lá no início eu falei que você estava hipnotizado? Isso tudo aconteceu só na sua mente. Porque aqui, nós não tivemos nenhum rei. Inclusive, o rei de copas. Como vocês acabaram de ver, ele nunca existiu. Oxi! Tem um envelope, ok? Você vai cuidar desse envelope pra mim? E eu tenho aqui algumas cartas numeradas de 1 a 6. Essas cartas têm cidades ao redor do mundo. Eu queria que você falasse um número qualquer desses de 1 a 6. 2. 2. Algum motivo especial, né? Você escolheu 2? Não, eu queria que você pegasse essas cartas e visse quais são esses destinos que tem aí. Pode mostrar para todo mundo? Miami, Las Vegas, Orlando, Tóquio e Londres. Eu tinha deixado um envelope aqui sobre a mesa. Eu quero que você abra esse envelope e veja o que tem dentro. Cartão postal de Paris. Número 2. Paris. Pode me ajudar, por favor? Esse outro lado aqui. Alex. Alex, tudo bem, Alex? Alex, eu queria que você esticasse a sua mão direita, deixasse esse envelope sobre a sua mão, ok? Eu vou tirar o baralho aqui com a outra mão esquerda, segura as cartas aqui. Alex, eu queria que você, a partir de agora, apagasse da sua mente tudo que você viu de mágica aqui, para que nada disso atrapalhe o que a gente vai fazer aqui. Apague, tente apagar tudo que está na sua mente até agora. Eu queria que você se concentrasse nesse envelope que tem uma carta dentro, no baralho. Pensasse num número qualquer entre 1 e 52. Eu vou contar até 3, você vai falar em voz alta esse número que você está pensando, ok? 1, 2, 3. 3. Com licença. 3. 1, 2, 3. Essa é a terceira carta do baralho. Alex, eu queria que você colocasse o dedo em cima dela aqui para que eu não mexesse nessa carta. Geraldinho, você pode me ajudar, Geraldinho? Eu queria que você abrisse esse envelope e visse tudo o que tem dentro. O que tem dentro? Uma carta. Que carta é? Mostra pra todos. 10 de espadas. 10 de espadas. Alex, com licença, Alex. Pode virar ele e veja o que tem
Não, sem uma letra. Falava ali com uma letra errada. A única carta do baralho é o 10 espadas no número.